bom dia, meus amigos do Blog das 8 Rodas. Nossa, carreguei agora de manhã. Dormi na localidade. Pra sair daqui, vamos subir, porque eu vim descendo, descendo, duas milhas aí. 3 quilômetros. De boa. Esqueci de mostrar a carga, pessoal, mas tão corrido, são 10h15 da manhã. Não temos mais de 5 horas de viagem pra entrar no Brooklyn ainda, não sabemos como vai estar o trânsito. E o local fecha 5. Mas eu carreguei ali, do lado da locadora tinha um Subway, já comi um Subway pra ter o café da manhã. Tava uma delícia o meu frango ali. O cara esquentou do jeito que eu gosto. Opa, vou ter que descer uma marcha. Eu tô na quinta, né? Com o botãozinho pra trás, já até esqueci se é simples, reduzida. E a menos de 30 km por hora. Estado de Vermont, Marre, Vermont. Ligar o pisca. Em alguns estados é obrigatório você ligar o pisca quando você estiver andando menos de 40 milhas por hora, o caminhão subindo. Aí com isso avisa que você está devagar, né? O cara vem de longe, então ele consegue ter uma noção melhor. Vamos fazer uma quebrada aqui. Naquele dia de primavera maravilhoso, sem casaco ali carregando. Ó. Nós estamos na Interstate 89, que é o sul de Burlington. Burlington tinha lá direto lá levar umas vans, lembra? E várias pessoas foram lá também buscar carro dessa mesma locadora. E aquela notícia triste, né? Algumas localidades, somente de cidades bem pequenas, vão ser fechadas. Essa que eu vim agora aqui, como ela é maior, perto de Berlim, né? Cidade de Berlim. Ela só tá botando os carros de volta, porque muitas pessoas chegam em Nova York, no aeroporto, essas coisas, aluga carro e devolve aqui. E não pega o avião pra vir pra cá, chega de viagem. É o que acontece. Então faz essa, o relocamento. Mas as outras aí que eu levei era tudo de localidades que estavam fechando. É triste, né? O que a pandemia fez. Muitos desempregados. E o pessoal da cidade também, além de alguns perderem emprego, começam, né? Porque a Enterprise sempre tem em localidades, né? Filiais em cidades pequenas. E é muito fácil alugar carro aqui. É cartão de crédito, carteira de motorista. Na hora, passou, tchau, vai embora. Então o cara vai ficar no fim de semana, o carro quebrou, aluga pra ir trabalhar, aquela é uma facilidade muito grande. Tem uma Enterprise perto da minha casa, lá em Fairville. Eu agora tô curioso pra saber se ela vai continuar aberta ou não. Mas deve ser, porque ela tem. Tá lá mais de 10 anos e tem um. É uma região bem povoada, bem populada, bem populosa ali onde eu moro. Lá no vídeo da entrega do Bronx, nós saímos nessa saída aqui, ó, saída 11. No Brox, é fácil, nós vamos. Ah. 3 horas atrás virou meu aplicativo falando que tinha um escalador, alguém escalou a Brooklyn Bridge, que liga o Brooklyn a Manhattan, e o trânsito estava um backup. Apesar de que o trânsito voltou ao normal, pelo que eu bati no Google Map ali, mas continua um trânsitozinho de leve, não tem como, não tem nada ali. Vambora. Agora estamos no Queens. Aqui é a 495. Aqui é menos 5 quilômetros, já chega no túnel. Onde está o túnel? O túnel que entra na cidade, na ilha de Manhattan, New York City. Saiu, mas você ainda continua na quebrada aqui, ó. Você não voltar lá.
com aquela emoção. Vai na rua que nunca fomos. Manda estudada de leva no Google Map, vamos ver se tá tudo certo. Eu passei por aqui, mas tava no Instagram, quem me acompanhou, tinha um trânsito, passei aqui, eu e o Felipe andando, vambora. Aí eu deixei rolando no Instagram. Parado. Já liguei lá na Enterprise, falou estaciona na porta, que a linha é o Bus Lane, a linha é o corredor de ônibus, pode estacionar, sabe como é que ela vai, ó. Então nós vamos pegar essa saída 29. E aí nós vamos procurar a Flatbush Avenue, virar à esquerda. E aí direita na 4ª Avenida, direita na 9ª e direita na Enterprise. Depois está lá na porta, o GPS está dando direitinho, tanto agora o Google Maps está igualzinho ao Garmin aqui. Só na emoção. E o cara que mora aqui do lado desse... Isso aqui é tipo um miocão, né? Viaduto, a cidade tá lá embaixo. Vamos lá, amigo, pode andar aí. Não tem problema não. Ela quer cortar. Esse louco vai cortar a gente, ó. Que todo mundo faz, ó. Até aqui já acendeu sua mente. Agora vamos fazer um caracol aqui, ó. Se liga aqui, ó. Nunca sai aqui. Tô vendo aqui. Meu Deus do céu. Vou abrir bem aqui. Só de olho nas árvores e olhando lá atrás a roda, da carreta. Mas vai dar sim. E o coração bate. Aqui, o coração, e o coração. Onde o cara tá parado? Uma de 53 pés aqui, ó. Ia dar um away, hein? Passei longe. Caminho aprendendo, hein? Essa semana foi semana do aprendizado. Então, vou virar a esquerda na Flatbush. Uau! Os caras passando aqui. Isso ali foi nova hora que o pessoal tirou o microfone do lapela para poder virar o volante e não ficar atrapalhando. Em cima do meu gorrinho. A polícia foi gente boa, sinalizou pro carro parar pra eu poder fazer a curva, ter espaço pra fazer a curva. Ah, mas aí eu liguei a GoPro. Aí quando eu vi a GoPro tava desligada. Mas tá valendo. Bora. Tá igual quando a gente ia lá em Marrata, lá no Lincoln Center. Uma day break lá. Por aí, até que tá bonita essa parte do bunker aqui, ó. Água, então.
Pinedo, hein, pessoal? O Barclay Center ficou para trás. GPS de novo deu certinho aqui, hein? Oh, o GPS deu dentro do grupo direitinho. Eu não lembro se o GPS deu certo no LaGuardia ali. Aí o GPS queria que eu fosse pro outro lado. Aquele lado que a gente saiu no vídeo passado, nesse vídeo. Saiu lá do grupo do LaGuardia e agora aqui ele tá dando certinho aqui pra mim. Maneiro. Vamos botar na porta da locadora. Poxa vida. Thank you very much. Agradecer aí o. Porra, cara, tava já 0. Milha do bagulho, pô, de uma hora pra outra ele. Pá! A locadora aqui na esquina, só que tem um caminho de vodka ali. Caminhão não, eu precisava parar. Na esquina, ou eu vou jogar aqui no ponto de ônibus. Ei, Henrique. Aí, pessoal, pra vocês terem uma olhada no visual, tô aqui filmando. Cara de pau, caminhãozinho tá aí na área. Locadora tá lá atrás, aí vai começar os trabalhos agora, hein? Agora a gente descarregar e jogar no chão esse negócio aí. Bora! Lógico, tem que vir uma ambulância, né? Porque é New York City. E essas casinhas aqui, pena que esse tá sujo, né? Não tem como sair. Ah, esqueci de dar uma limpada ali. Estamos vazio, pessoal, vazio. Dá uma olhada nas casinhas na direita aí. Primeiro feriado. Agora. Ah, eu não faço essa curva aqui. Filha da mãe.
ali, ó. Ah, mas ele volta. Que emoção. Aqui está no, na esquina ali. Ele volta. Ele voltou. Aqui nós vamos virar. Bem bonito, bem bonito, bem bonito. Subimos na calçada ali. Agora é uma esquerda. E pelo que eu conheço, eu já consigo acessar a rampa da, lá do viaduto da BQE. Nós estávamos aqui à direita. Próxima vez eu vim e jogo aqui, ó. Jogo nessa direita aqui, ó. Suando, suando, calor. Cabulosa aqui. Cabulosa porque tem canteiro central. Mas vamos levar, não tem como não. De emoção, sexta-feira, ó, se não fosse a pandemia, isso aqui tava, tava aquele trânsito cabuloso. E... aí sim, hein? Só pra dar uma pulinha aqui, eu tô vendo o elevado ali, agora é pra sair rápido. Então nós estamos na terceira avenida com a rua 14, no Brooklyn. Quem for procurar no, no Google Map aí, seguir o caminho, né? É uma rata, hein? Esse aqui caiu no outro Borgo. Depois que faz, né? Fala assim, ah, acabei. Ah, não, é, realmente. Pode ir, amigo, pode ir. Vou deixar vocês irem aí. Vai, vai, mulher. Sabe por que eu tô devagar? A viagem chegou agora só. Ele mandou e... aí pagou fraco, fraco, fraco. Você vir andar em Nova York, pelo amor de Deus, se eu fizesse duas viagens de Honda eu ganhava mais. Só vocês terem uma ideia, duas viagens de local de Honda paga mais que aqui. Eu não trabalho o dia inteiro, só pra vocês terem uma ideia. O contrato fraco. Pô, o cara veio, hein, cara. Esse carro, o cara do cara amarelo veio mesmo, hein. Ele é meio torto ainda, tá valendo. Na estrada aí, gente. Um cara na minha direita aqui tá vindo no Hyundai. Sem medo nenhum. Vai tomar uma chapuletada aí, vai chorar na bicicleta. Olha lá. Vai tomar um rasgo aí. Aí vai, aí vai chorar. Vai chover, pessoal. Chorevado. Deixa registrado, estamos atravessando a Verrazano. Essa ponte aqui, ela é maior que a Golden Gate Bridge lá de São Francisco. Um pouquinho maior. Vambora! Bora pra casa, vamos lá. Oh, coisa boa. Começou a chover, ainda bem que começou a chover depois que eu descarreguei. Isso aí, pessoal. Então já chegamos aí. Entrega feita. E... acabou, deixar meu balão oficial para todo mundo e tirar a mala do caminhão. Pronto. É
isso aí, daqui a pouco apaga isso daí.